Aqui, olha aqui, velho. Você quer cair junto? Pra lascar, velho. Se for pra cair os dois, tem que logo aí junto. É. É. Gostei. Tá piscando aí? Massa tá segurando a mangueira ali. Ô Márcio, meu Deus, Márcio. Bebendo água aí? Tem essa não de selar, meu irmão. Não é não? Bote pra derreter. Ah, segura aí que eu vou passar. Vai soltar de qualquer jeito. Não vai subir aqui. Pera aí, vai. Deixa aí que eu jogo, vai.